bateram a área C. Vocês conquistaram a área C. Vocês perderam a área C. Vocês conquistaram a área A. Vocês conquistaram a área C. Vocês perderam a área C. Estão batendo de tirada! Vocês conquistaram a área C. Vocês perderam a área C. Vocês conquistaram a área C. Vocês perderam a área. Ah!
Vocês perderam a área C. Vocês conquistaram a área A. Vocês conquistaram a área C. Vocês perderam a área A. Vocês conquistaram a área A. Vocês perderam a área C. Vocês conquistaram a área C. Isso mostrará eles. O tempo está acabando. Vocês perderam a área C. Estamos expulsando os inimigos. Sopa!